Atenção. Atenção, senhores vereadores, para verificação de presença. Havendo número legal, dou por abertos os trabalhos da 31ª sessão ordinária. Na parte da ordem do dia, hoje consta apenas o projeto do orçamento. Portanto, é uma sessão específica para nós votarmos o orçamento e haja visto que tem que colher algumas assinaturas e tem que cadastrar todas as emendas no sistema, já que nós vamos votar em bloco, não é isso, meu caro primeiro secretário? Ok, os trabalhos são suspensos, então, por 30 minutos. Se terminarmos antes, nós reabriremos a presente sessão. Caso contrário, permanece 30 minutos. Os trabalhos estão suspensos.
atenção técnica para verificação de presença. Atenção, senhores vereadores, para verificação de presença. Havendo-me legal sob a graça e a proteção de Deus, dou por aberto os trabalhos da presente sessão, para que nós possamos iniciar o processo de votação da matéria que é a lei orçamentária. Essa votação, esse projeto, é o segundo turno da LDO, que é a Lei de Diretrizes Orçamentárias. As emendas, conforme foram deliberadas pelo plenário, ficaram todas as emendas para ser apreciada agora em segundo turno, porque nós já fizemos a primeira votação. Seguindo a praxe de anos anteriores, em que foi votada em bloco as emendas, esse ano nós faremos da mesma maneira. Tá? E foi colocado o bloco, no máximo, de cada emenda, 10 emendas em cada bloco, que foram divididos por assunto, no caso de educação, de saúde, de obras, etc. Então, eu consulto o plenário que nós possamos fazer a votação conforme anos anteriores. Os vereadores estiverem de acordo, permaneçam como estão. Se não tiver, queira se manifestar. Aprovado, o primeiro secretário fará a leitura das emendas. Conforme eu disse, o bloco tem 10 emendas e foram divididas por assuntos. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura. Exatamente, excelência. Faça a leitura do parecer das emendas.
Ok, excelência, eu coloco para o plenário a discussão do projeto. Peço a palavra, presidente. Tem ela, excelência. Presidente, é só para dizer que, infelizmente, nós não podemos legislar em causa financeira em nenhum momento, com exceção do momento em que nós votamos o orçamento. E eu gostaria de lembrar aqui os companheiros que nós poderíamos ter aprovado esse projeto, vereador Vergara, no momento em que ele foi apresentado lá atrás. No entanto, nós acabamos sendo enganados porque nos foi dito que não haveria necessidade da aprovação do orçamento impositivo, porque nós seríamos atendidos nas nossas reivindicações, principalmente no tocante às emendas que foram apresentadas para auxiliar, para ajudar as nossas instituições. E nós vemos que isso efetivamente não aconteceu. Então, só agora em que nós votamos e aprovamos o orçamento impositivo, nos é permitido disponibilizar um recurso de forma real, de forma verdadeira, para as instituições que tanto prestam serviço na cidade de Franca. Instituições que estão sempre com o chapéu na mão, pedindo misericórdia, pedindo ajuda, que deveriam ter o reconhecimento do poder público sem haver necessidade de estar fazendo almoço, jantar, rifa e etc, etc, etc. Mas, ainda bem que pelo menos em um momento nós podemos legislar em uma causa financeira permitindo que esses recursos sejam efetivamente transferidos para as nossas instituições. Nós temos aqui alguns representantes de instituições que trabalham com idosos, com crianças, com dependentes químicos, né? E a gente pode ajudar. Então eu fico muito feliz hoje em poder estar aqui na Câmara. Não sabemos se estaremos aqui o ano que vem, mas enquanto vereador, com a oportunidade que nos é dada, eu fico feliz, presidente, em poder estar destinando recurso para as nossas entidades. Não é o que eles merecem, não é o que eles precisam, mas com certeza será algo que vai ajudá-los, pelo menos nesse momento difícil em que o país atravessa e que virá como aí uma gotinha d'água, vereador Nerley, para ajudar essas instituições, né, essas pessoas que, de boa vontade, prestam serviço na nossa cidade. Lamento que nós tenhamos sido enganados, né?
Concedo a parte ao vereador Vergara. Sem dúvida, quando eu disse que nós perdemos a oportunidade, eu estava me referindo ao projeto que foi apresentado pelos companheiros, doutor Daniel Radaelli, foi o doutor Daniel, o Márcio Vergara e quem mais? E o Adermes que apresentou, mas volto a dizer, né? Nós fomos informados de que não haveria necessidade de votar naquele momento, porque as emendas que até então nós havíamos apresentado seriam contempladas e as instituições estão aí, né, para provar, para comprovar que não foi, que não aconteceu, né, mas como Vossa Excelência disse, antes do término desse atual mandato, do qual nós estamos aqui presentes, nós conseguimos essa aprovação e isso nos permite atender as instituições que nós estamos destinando esse recurso. Senhor Presidente, era isso que eu queria considerar nesse momento. Ok. Peço para o meu secretário que faça a leitura do primeiro bloco. Atenção técnica para a votação do primeiro bloco. Atenção, senhores vereadores, em processo de votação. Presidente, senhor presidente, o meu aqui, eu tinha votado sim e apareceu não lá, inclusive votei até no presidente, computador aqui. Presidente, eu também votei aqui e não consegui aparecer lá, presidente. Requerimento verbal, presidente. Votei sim, estava sim lá. Qual vereador pediu a palavra? Tem a palavra, vereador Pastor Otávio. Presidente, eu quero pedir que conste o meu voto sim. Eu não sei, de repente apertei alguma coisa errada aqui. E o vereador Nirley não está conseguindo. Eu fui ajudar ele lá e devo ter me atrapalhado. Peço que conte o meu voto sim.
Peço ao servidor Granzotti que conste como voto sim o voto do vereador Marcelo Valim e do vereador pastor Otávio Piero. Atenção técnica para a votação do bloco 2. Oi, Túlio. O meu equipamento está com problema, viu, presidente? Eu não vou conseguir votar. Atenção, servidor Getúlio, peço que vote no terminal de outro colega, meu caro pastor Pinheiro, Otávio Pinheiro, e peço que o servidor Getúlio venha dar uma assistência aqui, por favor. O mesmo já está a caminho. Obrigado, pastor. Está aprovado. Atenção, técnico, para a votação do bloco 3. Está aprovado. Atenção, técnico, para a votação do bloco 4. Está aprovado. Atenção, técnico, para a votação do bloco 5.
Está aprovado. Atenção técnica para a votação do bloco 6. Atenção, servidor Getúlio. Na internet não está saindo a voz do primeiro secretário. Está aprovado. Atenção técnica para votação. Está aprovado o bloco 7. Atenção técnica para a votação do bloco 8. Em seguida será suspenso os trabalhos para que possa fazer o reparo desse problema que está tendo junto à internet. Está aprovado. Atenção, senhores vereadores, votação do bloco 9, 10 emendas, 252, 259, 261,
262, 268, 270, 271, 272, 275 e 309. Assistência. Atenção, TEC, para a votação do bloco 9. Senhor presidente, 13 vereadores votaram sim. Está aprovado. Bloco 10, três emendas. Dos 311, 327 e 313. Atenção, TEC, para a votação do bloco 10. Senhor presidente, 14 vereadores votaram sim. Está aprovado. Bloco 11, são 10 emendas, 12, 13, 317, 25, 27, 32, 35, 38, 42 e 44. Atenção, TEC, para a votação do bloco 11. Você vai sentar lá no meu... Senhor presidente, 12 vereadores votaram sim. Está aprovado o bloco 11. Bloco 12, 10 emendas, 45, 69, 77, 93, 95. Senhor presidente, requerimento verbal. Pois não, silêncio. Gostaria de constar meu voto, senhor, estava assinando um documento aqui e não votei. Eu peço, servidor Granzotti, conste como voto sim do vereador Zezinho Cabeleireiro. 95, 96, 98, 100, 151, 154. Atenção, TEC, para a votação do bloco 12. 12, trata de entidades infantis. Senhor presidente, 14 vereadores votaram sim. Está aprovado. Bloco 13, 10 emendas, 155, 159, 174,
186, 188, 189, 190, 204, 209, 210. Entidades infantis. Atenção, técnico, para a votação do bloco 13. Senhor presidente, 14 vereadores votaram sim. Está aprovado o bloco 13. Bloco 14, 10 emendas, 217, 224, 226, 242, 253, 274, 276, 300, 301 e 302. Atenção, técnico, para a votação do bloco 14. Senhor presidente, 14 vereadores votaram sim. Está aprovado o bloco 14º. Bloco 15º, 3 emendas, 303, 304 e 305. Atenção, técnico, para a votação do bloco 15º. Senhor presidente, 14 vereadores votaram sim. Está aprovado o bloco 15º. 16º, 10 emendas, 4, 5, 6, 7, 36, 41, 110, 111, 113, 114. Associações comunitárias. Atenção para a votação. Senhor presidente, 14 vereadores votaram sim. Está aprovado. Bloco 17º, 10 emendas, 116, 168, 169, 170, 228, 314, 315, 330, 85 e 207. Associações comunitárias. Atenção, técnica, votação do bloco 17º.
Senhor presidente, 14 vereadores votaram sim. Está aprovado o bloco 17. Bloco 18º, 7 emendas, 208, 227, 298, 8, 54, 107, 36. Atenção técnica para o bloco 18º. Senhor presidente, 14 vereadores votaram sim. Está aprovado. Bloco 19º, 10 emendas, 2, 3, 76, 90, 102, 146, 203, 220, 233 e 234. Entidades de ação social. Atenção técnica para a votação do 19º. Senhor presidente, 13 vereadores votaram sim. Está aprovado o bloco 19º. 20º, 11 emendas, 263, 23, 34, 201, 213, 297, 67, 87, 156, 299 e 79. Entidades de ação social. Atenção para a votação do bloco 20º. Senhor presidente, 13 vereadores votaram sim. Está aprovado. Bloco 21º, 10 emendas, 181, 31, 75, 99, 101, 103, 105, 107, 109, 112. Pavimentações. Atenção técnica para a votação do bloco 21º. Senhor presidente, 13 vereadores votaram sim. Está aprovado. Bloco 22, 7 emendas, 115, 117, 119, 121, 180, 222 e 223. Pavimentação. Atenção para a votação do bloco 22º.
Senhor presidente, 13 vereadores votaram sim. Está aprovado o bloco 22º. 23º, 10 emendas, 235, 236, 237, 238, 239, 240, 241, 40, 46 e 49. Área Esporte. Atenção, técnico, para a votação do bloco 23º. Senhor presidente, 13 vereadores votaram sim. Está aprovado. Bloco 24, 5 emendas, 172, 173, 248, 249, 181, área Esporte. Atenção, técnico, para a votação. Senhor presidente, 14 vereadores votaram sim. Está aprovado. Bloco 25, 10 emendas, 43, 52, 200, 251, 256, 294, 295, 308, 310, 321, atividades esportivas. Atenção, técnico, para a votação do bloco 25º. Senhor presidente, não está conferindo o voto. Sim. Não está votando, Thaís. Senhor presidente, não constou o voto de nenhum dos vereadores. Atenção técnica, peço que abra a votação novamente. Bloco 25.
foi lá, credor. Senhor presidente, 14 vereadores votaram sim. Está aprovado. Bloco 26, duas emendas, 322 e 326, atividades esportivas. Atenção para a votação do bloco 26º. Senhor presidente, 14 vereadores votaram sim. Está aprovado. Entidades assistencial idoso. Bloco 27, 10 emendas, 92, 106, 108, 176, 178, 179, 205, 250, 266, 319. Atenção técnica para a votação do bloco 27º. Senhor presidente, 14 vereadores votaram sim. Está aprovado. Bloco 28, 6 emendas, 81, 82, 83, 86, 28 e 29. Abertura de avenidas. Atenção, TEC, para a votação. Senhor presidente, 14 vereadores votaram sim. Está aprovado. Ciclovias, bloco 29, 6 emendas, 131, 132, 133, 134, 135 e 136. Atenção, TEC, para a votação. Senhor presidente, 14 vereadores votaram sim. Está aprovado. Assistência ao idoso, bloco 30, 5 emendas, 120, 193, 194, 214, 72 e 24. Atenção técnica, que vai ser inserida a emenda 24, que é de autoria do vereador Pastor Otávio Pinheiro, por um erro de digitação, ela não constava. Então, portanto, os vereadores deverão votar essa emenda juntamente nesse bloco. Atenção, TEC, para a votação.
Senhor presidente, 14 vereadores votaram sim. Está aprovado. Construção de área de lazer, bloco 31, 5 emendas, 137, 138, 141, 279 e 277. Atenção técnica para a votação do bloco 31º. Senhor presidente, 14 vereadores votaram sim. Está aprovado. Escola de Samba, bloco 32, 5 emendas. 160, 184, 198, 229, 329. Atenção, técnico, para o voto, votar o bloco 32º. Vê outro como é que escreveu. Já passando a saúde, passa aqui lá mesmo. Pega aí. Senhor presidente, 14 vereadores votaram sim. Está aprovado. Construção de alambrado, bloco 33, 4 emendas, 164, 165, 166 e 148. Atenção técnica para a votação do bloco 34º. É, corrigindo, é bloco 33, Idade de Cristo. Senhor presidente, 13 vereadores votaram sim. Está aprovado. Bloco 34, 4 emendas, 243, 244, 245 e 246, construção de creche. Atenção para a votação do bloco 34º. Atenção, senhores vereadores, em processo de votação. Senhor presidente, 14 vereadores votaram sim. Está aprovado. Bloco 35, 4 emendas, 73, 254, 255, 150. Iluminação pública. Atenção, TEC, para a votação. Yeah.
Senhor presidente, 14 vereadores votaram sim. Está aprovado. Atividades culturais, bloco 36, 3 emenda, 162, 215, 225. Atenção, técnico, para a votação do bloco 35º. Senhor presidente, 14 vereadores votaram sim. Está aprovado. Construção e reforma de área, desculpa, canalização de córrego, bloco 37, 3 emendas, 124, 126, 130. Atenção para a votação do bloco 37º. Senhor presidente, 14 vereadores votaram sim. Está aprovado. Construção e reforma de área de lazer, bloco 38, 3 emendas, 74, 147, 211. Atenção, técnico, para a votação do bloco 38º. Senhor presidente, 14 vereadores votaram sim. Está aprovado. Distribuição de medicamento, bloco 39, 3 emendas, 223, 224 e 225. Atenção para a votação do bloco 39º. Senhor presidente, 13 vereadores votaram sim. Está aprovado. Passaremos ao bloco 40º. Bloco 40, 3 emendas, 284, 288, 290. Vossorocas. Atenção para a votação do bloco 40.
Senhor presidente, 12 vereadores votaram sim. Está aprovado. Academia ao ar livre, bloco 41, duas emendas, 30 e 33. Atenção para a votação do bloco 41º. Senhor presidente, 13 vereadores votaram sim. Está aprovado o bloco 41º. Entrou o voto do vereador Adermes, 14 vereadores votaram sim. Recuperação de galerias, bloco 42, duas emendas, 280 e 253. Atenção para a votação do bloco 42. Senhor presidente, 13 vereadores votaram sim. Está aprovado. Atenção básica do SUS, bloco 43, uma emenda, 278. Atenção para a votação do bloco 43. Senhor presidente, 14 vereadores votaram sim. Está aprovado. Atividade esportiva, bloco 44, uma emenda, 331. São para a votação do bloco 44. Senhor presidente, 13 vereadores votaram sim. Está aprovado. Requerimento verbal, presidente. Tem a palavra, excelência. Presidente, eu gostaria de esclarecimento da mesa. A próxima emenda aí de autoria do vereador Zezinho Cabeleireiro, ela tem como meta física a contratação de cirurgias eletivas. Mas ela não destina a quem essa emenda. Da maneira que foi feito aí, esse recurso não vai ficar perdido, uma vez que ele não está destinando especificamente a uma instituição, a uma entidade. Eu só queria esse esclarecimento aí para a gente votar, sabendo que o recurso aí, quase R$180 mil, vai ser efetivamente utilizado na proposta do vereador. Primeira palavra, o Zezinho, que é autor da emenda. Pois não, excelência.
Requerimento verbal, senhor presidente? Tem a palavra. Senhor presidente, igual muitas vezes aqui eu já usei a tribuna, inclusive pedindo que nós, vereador, destinasse a sobra que tem no final do ano, né, da Câmara Municipal para cirurgia eletiva. Porque esse orçamento impositivo, ele é muito pouco, e o sofrimento das pessoas, principalmente, que vem procurando, é muito grande. Então, isso aí, esses 177 mil, nós pesquisamos mais ou menos o valor que fica uma cirurgia de hérnia, uma que fica de pedra na vesícula, é gente que está sofrendo muito, que tem mais necessidade, igual todo mundo procura os vereadores todos os dias. Entendeu? Não entendeu, pastor? Tem entendido. Não, ela está destinada para cirurgia eletiva. É uma hérnia, é uma pedra na vesícula, é uma... A catarata vai tirar todo mundo agora, né? Já está no programa. Eu não sei se o vereador Vergara tem condição... eu quero entender, vereador, a quem destina esse recurso, uma vez que não está destinado a nenhuma instituição. Que tivesse colocado aqui Santa Casa, ou Secretaria da Saúde, alguma coisa assim, é isso que eu quero entender. Senhor presidente, é só para colaborar, pastor Otávio. Na realidade, a emenda do vereador Zezinho ficou correta, ele não poderia indicar a Santa Casa. Dependendo da complexidade, a Santa Casa faz alta complexidade e pode ser distribuído na região, a média e a baixa. Então, ele fez correto e será de acordo com a entidade credenciada e cadastrada no município de Franca, que será feita a distribuição através do credenciamento. Bom, conforme o vereador Luiz Carlos Vergara explicou, né, o que o vereador Zezinho queria, deve ser de adenoide, de amígdalas, né? Enfim, reservado o dinheiro para pequenas cirurgias, né? É aquelas que têm mais necessidade de coisas mais urgentes, para usar esse dinheiro em causa daquelas mais urgentes que tem, porque tem muita gente que não dá conta de esperar mais. A vontade aí, né, do governo federal, do governo estadual. E para nós, que sobrou tão pouquinho, que é do orçamento positivo, o meu eu mandei, foi praticamente 20%, que nós tem, de quase 20%, que nós tem direito para cirurgia eletiva. Cirurgias eletivas, bloco 45, uma emenda, emenda 51. Atenção para a votação do bloco 45º. Senhor presidente, 14 vereadores votaram sim. Está aprovado. Bloco 46, uma emenda. Emenda 49. Atenção, Teco, para a votação do bloco 46. Senhor presidente, 14 vereadores votaram sim. Está aprovado. Bloco 47, uma emenda 56. Atenção para a votação do bloco 47.
Senhor presidente, 13 vereadores votaram sim. Está aprovado. Construção de pontes, passarela, bloco 48, uma emenda, 247. Atenção para a votação do bloco 48. 47. Senhor presidente, 13 vereadores votaram sim. Está aprovado. Reforma de creche, bloco 47, emenda número 1. Atenção, Teco, para voto do bloco 47. Senhor presidente, 49. Corrigindo, é o bloco Senhor presidente, 13 vereadores votaram sim. Está aprovado. Bloco 50, uma emenda, 183. Atenção para a emenda do bloco 50. Senhor presidente, 13 vereadores votaram sim. Está aprovado. Bloco 51, uma emenda, 206. Atenção, bloco 51º, uma emenda. Senhor presidente, 13 vereadores votaram sim. Está aprovado. Passaremos agora à votação do bloco 52. 52, uma emenda, 185. Atenção, Tec, para a votação do bloco 52, uma emenda. Senhor presidente, 13 vereadores votaram sim. Está aprovado.
Bloco 53, uma emenda 192. Atenção para a votação do bloco 53. Senhor presidente, 12 vereadores votaram sim. Está aprovado. Bloco 54, uma emenda 258. Atenção para a votação do bloco 54. Senhor presidente, 12 vereadores votaram sim. Está aprovado o bloco 54. Bloco 55, uma emenda 328, tiro de guerra. Atenção para a votação do bloco 55 do tiro de guerra. Senhor presidente, 13 vereadores votaram sim. Está aprovado. É a última. Ensino Fundamental, Reforma de Unidades e SEDAS. Bloco 56, três emendas, 63, 195 e 316. Essas emendas, a comissão entendeu que está tecnicamente inviável a execução dessas emendas. Tá? Como nós somos no campo político e tem um campo técnico, eu aconselharia os senhores vereadores a votar contrário. Requerimento verbal, presidente. Requerimento, vereador Pastor Tapia. Presidente, de repente foi enquadrado de forma incorreta, porque a Associação Encontro com a Vida, que está aqui presente, e bem como o Centro Educacional Avive, a primeira é uma instituição que cuida de dependente químico. E aí, Thaís? A segunda é uma creche. Eu não entendi a colocação de Vossa Excelência pedindo para transferir, para votar contrário, senhor presidente. O que é que acontece? Vossa Excelência, não tem problema votar favorável. Tem dado daí dois terços, tem que ter dois terços dos votos. Então, mas por que a recomendação de Vossa Excelência para votar contra? Não. São duas emendas de minha autoria. Uma para uma casa de recuperação e outra para uma creche. Será que é em função aqui do enquadramento que ela foi feita? Façamos o seguinte, Excelência. Nós precisamos de dois terços da votação, porque a gente vai contra o parecer, certo? Sim. Então, eu acredito que tenha dois terços dos vereadores aqui, sem problema, porque aí prevalece a vontade dos vereadores e não da comissão. Okay? Então, eu pediria aos vereadores que votassem favoráveis à emenda, não sei o parecer aí do Donizete da farmácia, viu, Donizete? Porque é uma casa de recuperação e uma creche. Então, eu pediria o voto favorável dos senhores vereadores. Tá?
Não sou eu, é o parecer que deu a comissão, meu caro colega. Mas precisamos de 2/3 para votar. Eu retiro, então, da rejeição e fico à vontade dos vereadores, porque... Então, mas a comissão poderia se manifestar o porquê do parecer contrário, presidente? Eu só queria entender, não entendi. Pedi ao departamento jurídico aí a contabilidade para nos ajudar. Pedi para o primeiro secretário fazer a leitura do parecer. Quanto as emendas não obedeceram perfeitamente a melhor técnica exigida, cumpre observar o seguinte. A emenda 63 destina a transferência de 40 mil à Associação Encontro com a Vida, indicando a inclusão de meta física na ação 2232, porém, como se trata de entidade, atividade, comunidade terapêutica, deveria ser indicar na 3214 transferências a entidades de saúde. A emenda 195 destina a transferência de 30 mil para o Centro Educacional Avive, Ministério Avive, indicado a inclusão de meta física na ação 2217, porém, esta ação não é própria para transferência de valores a entidades. A emenda 316 destina a transferência de 10 mil ao Clube da Velha Guarda de Franca, indicando a inclusão na meta física 1227, porém esta ação trata de construção, ampliação e reforma de unidades estatais. Presidente, eu quero entender que houve uma falha aí do servidor no momento que executou a emenda e colocou ela numa área aí que não era a correta. Mas eu peço aos vereadores para que votem favorável e, se possível, depois o setor competente aí fazer a devida regularização. Atenção, técnico, para a votação. Senhor presidente, 13 vereadores votaram sim. Está aprovado. Senhor presidente, todas as emendas foram lidas e votadas. Todas as emendas foram lidas, votadas e aprovadas. Portanto, agora é somente enviar para o prefeito sancionar e em seguida fazer a publicação para entrar em vigor. Senhor presidente, está encerrada a matéria da ordem do dia. Agora faremos a votação do projeto. Atenção, técnico, para a votação do projeto de lei. Nós votamos as emendas, agora vota o projeto. Válida.
Senhor presidente, 13 vereadores votaram sim. Está aprovado o projeto juntamente com as emendas. Requerimento verbal, senhor presidente. Tem a palavra em requerimento verbal o vereador Luiz Carlos Vergara Pereira. Peço dispensa da redação final, senhor presidente. Com a palavra o plenário para dispensa da redação final, a pedido do vereador Vergara. Os vereadores estiverem de acordo, permaneçam como estão. Se não tiver, queira se manifestar. Está aprovada a dispensa da redação final. Portanto, o projeto está pronto para mandar para o Executivo. Às 16 horas e 12 minutos, dou por encerrada a presente sessão e convoco os senhores vereadores para a próxima terça-feira, às 9 horas da manhã, para a 32ª sessão ordinária. A todos, obrigado pela audiência dos nossos telespectadores, também dos internautas e daqueles que nos acompanham pelo canal 6 da NET. A todos, boa tarde.